Então, galera, acabamos ficando em nono, né, nessa última etapa de novo, como vocês viram aí nos jogos. A gente acabou alternando muito, né, nessa competição aqui, nas três competições, né. A gente fez uns jogos bons, uns ruins, mas nenhum no nosso melhor, né. A gente não conseguindo apresentar o nosso melhor em nenhum jogo. Apesar desse último jogo que a gente perdeu contra os Estados Unidos, a gente ter chegado perto, assim, jogou bem, mas não conseguimos fechar, né, e fazer os pontos ali principais no final dos sets. E a gente ficou bem triste mesmo, sim. Essa é a realidade. Com os nossos três resultados aqui, a gente esperava com certeza muito mais. A gente sabe que a gente pode dar muito mais. Mas a gente sabe também que não é o fim do mundo. Foram três competições. Vão ter consequências, né, desses resultados, em relação à pontuação e tudo. A gente tem consciência disso tudo. Mas a gente sabe também do nosso trabalho, sabe que a gente pode jogar melhor e é isso que a gente vai buscar, trabalhar, né, tudo. E hoje aqui é domingo, é dia da final, o Catar acabou de ganhar aí. Os caras fizeram uma campanha incrível, o Xerife e o Tijuana fizeram três finais e ganharam aí agora essa última. No vento, no calor, realmente eles fizeram aí uma coisa surreal, surpreendente, mérito, né, todo deles. E foi um torneio bem difícil, foram torneios, né, bem difíceis. Depois aí mais de um ano da gente sem jogar o circuito mundial, lembramos aí, né, da dificuldade que é jogar aqui e tem ficado cada vez mais difícil. Times como, por exemplo, o Catar, que antigamente não tinha resultados assim tão frequentes, né, e tão bons assim. São os caras que fizeram as três finais. Então países aí que não tinha resultados de muita expressão aí agora estão chegando forte. Então tá ficando cada vez mais difícil. Isso nos força, né, a trabalhar mais. Isso é bom. A gente tem que saber que a gente tem que trabalhar mais, correr mais atrás. E é isso. Vamos despedir aí, né, do resort. Ficamos 3 semanas aqui. Tô aqui na última academia que sobrou, Academia 2, que é aqui no Gramado. Pode ficar sem máscara aqui, né? Por isso que eu tô sem máscara. Fazer uns trabalhos aí para encerrar, porque amanhã, segunda-feira, a gente volta pro Brasil, né? E é isso, preparar aí agora para voltar mais forte aos treinos, os próximos desafios e continuar trabalhando aí. É engraçado que o pessoal, né, às vezes nesses vídeos agora o pessoal vai poder ver, né, como é a nossa realidade aqui. Muita gente acha que a gente tá de férias, né? A gente tá em Cancún, no resort. Mas a verdade mesmo é que a gente não aguenta mais ficar nesse lugar preso aqui, a gente não pode fazer nada. Já enjoamos da comida, o quarto que era de frente para as quadras, que é ótimo para ver jogo, mas cara, ficar ouvindo apito o dia inteiro, barulho de som, tem sempre as partes negativas, né? Acho que vocês podem estar tá acompanhando melhor um pouco disso, né? Realmente é sacrificante assim, mas é o que a gente escolheu fazer, é o que todo mundo aqui passa. Todas as dificuldades que a gente passa, todos os times passam, o vento é para todo mundo, o sol é para todo mundo, cansaço, tédio, tristeza, alegria, e tem que lidar com isso. Essa é a nossa vida aqui de atleta, e é isso. É aproveitar os momentos bons, saber que os momentos ruins vão vir também, mas vão passar, e aproveitar isso aqui.
É isso, galera. Depois de 30 horas de viagem, finalmente chegamos aqui em João Pessoa. Foi um longo caminho, né? Até aqui. A volta demorou mais que a ida. Aqui a gente tem que chegar em Recife, né? Ainda pegar o carro aqui em João Pessoa. Então foi uma viagem bem cansativa. Essa semana a gente vai. Amanhã tem folga, né? Pra descansar um pouco dessa viagem. E essa semana a gente vai focar um pouco mais na parte física para voltar com bola na segunda-feira. Com tudo aí, porque nossos objetivos a gente já tá pensando aí nos próximos mundiais, né? A gente tem pouco tempo, serão duas etapas agora na Rússia e na República Tcheca, Sochi e Ostrava, né? Então ainda acho que tá para ser confirmada a etapa de Ostrava, mas eu acho que vai dar tudo certo. E esses são os nossos próximos objetivos. Então temos aí aproximadamente 2 semanas para a gente treinar, se preparar. E correr atrás do prejuízo aí, a gente sabe que essas 3 semanas aí foram bem difíceis pra gente, mas voltamos aqui para trabalhar e tentar melhorar aí. Obrigado aí por todo mundo aí que assistiu, acompanhou essa jornada aí. Como eu falei, talvez algumas coisas aqui no canal mudem, né? Eu tô aprendendo ainda, tô vendo a melhor forma de eu estar concentrado no torneio e também estar postando as coisas para vocês verem. Então eu espero que vocês continuem acompanhando aí. Valeu, um abraço. Nada melhor que chegar em casa e ter um gatinho desse assim esperando, né, meu filho? Tava com saudade do papai? Tava com saudade. E um beijo da esposa também.